a todos da igreja de Ettelbruck e da igreja de Esch. Nós estamos aqui no altar da nossa sede do Luxemburgo e nós vamos consagrar as arcas da aliança. Eu não chamo isso de envelope, mas eu chamo da arca da aliança, porque, como você vê, cada envelope carrega sim a imagem da arca. E no passado, a arca simbolizava o próprio Deus no meio do seu povo. E quando a arca foi colocada no templo que Salomão ergueu para a glória de Deus e os sacrifícios foram apresentados, diz a Bíblia que a glória de Deus encheu todo aquele lugar. E diante dos olhos de todos que ali estavam, o que eles viram foi algo extraordinário. E é isso que tem que acontecer na sua vida. Você deve, nesta fogueira santa, entender que o que você vai fazer, o sacrifício que você vai apresentar dentro desta arca da aliança, é para trazer a você a glória de Deus, de forma que você seja possuído por ela e a sua vida passe a ser extraordinária. Nós não acreditamos, nós não cremos que Deus quer que você tenha a mesma vida que você tem tido até os dias de hoje, que você venha viver apenas contando o que aconteceu de bom lá atrás no seu passado. Mas nós cremos que Deus, inclusive essa é a razão por que desta fogueira santa de Israel também será algo extraordinário, algo inédito, porque nós cremos assim, que Deus quer que o extraordinário passe a ser a sua realidade. E nós cremos que para isso acontecer, a glória de Deus deve possuí-lo. E para que a glória de Deus venha possuí-la, você deve então fazer o mesmo que fez no passado Salomão. Você deve subir ao altar com a sua arca da aliança e com o seu sacrifício. Nós vamos consagrar esses elementos a Deus e depois nós vamos colocá-los nessa caixa e vamos levar então até o altar, tanto da igreja de Ettelbruck como da igreja de Esch, e entregar em mãos aos pastores que são os responsáveis pela sua vida e que estarão lutando com todas as suas forças, unidos na mesma fé com você, para que a sua vida passe a ser extraordinária. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, nós consagramos a Ti o que nós não chamamos mais de envelope, mas sim da arca da aliança. Honra a nossa fé, toma nas Tuas mãos, meu Deus, estas arcas, de forma que quando essas pessoas que estão aderindo a essa fé, porque cansaram de viver a mesma vida e querem ver o extraordinário acontecendo, então que quando elas subam no altar no dia 13 de julho para apresentar o seu sacrifício nesta arca da aliança, que o mesmo que aconteceu há anos atrás, meu Deus, aconteça nos dias de hoje. Porque antes mesmo dos pedidos dessas pessoas chegarem até o templo de Salomão de hoje, a réplica que está sendo construída lá em São Paulo, meu Deus, que também será para a Tua glória, porque é uma inspiração que vem do Senhor, mas antes mesmo dos pedidos destas pessoas chegarem até aquele lugar santo, que a Tua glória venha sobre cada um daqueles que estão nessa fé e que a vida dessas pessoas passe a ser uma vida extraordinária, que a glória do Senhor se manifeste na vida deles de forma, meu Senhor, que todos os que os conhecem, todos os que têm conhecimento da sua vida possam reconhecer que de fato eles são a própria glória do Senhor nesse mundo. Nós apresentamos a Ti estas arcas e consagramos a Ti no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E que assim seja. Amém. Então, vou colocar aqui dentro desta caixa essas arcas. Esse envelope já é o meu, porque eu estou nessa fé. Aliás, envelope não. Esta arca já é minha, porque eu estou nessa fé. Então, eu vou colocar aqui dentro as arcas e vou sair daqui e vou levar então para os pastores, tanto para o pastor Abílio, como para o pastor Pedro, da igreja de Ettelbruck. Bom? E que Deus então abençoe a todos e vamos nessa fé. A maior campanha de fé de todos os tempos. Senhor nosso Deus, passaremos uma madrugada inteira clamando. E é por isso que nós estamos aqui.
Ó Deus da riqueza, ó Deus da sabedoria. Para dissipar as obras das trevas que Pray nos that you atingem. consecrate this oil. Responda, meu Pai. E nós te pedimos, consagra, meu Deus. Nós profetizamos e determinamos. Você tem que sacrificar tudo para alcançar. Porque a maior campanha porque será realizada no Templo de Salomão. Veja a promessa a este respeito. Estarão abertos os meus olhos e atentos meus ouvidos à oração que se fizer neste lugar. Bom, então, como nós prometemos, estamos aqui no altar da igreja de Esch, e eu vou entregar aqui agora das mãos do pastor Abílio as arcas da aliança. Então, pastor Abílio, a partir de agora estão aqui as arcas da aliança que sairão desse altar e vão para as mãos das pessoas que estão dispostas a buscar uma vida extraordinária, e essas arcas vão voltar para esse mesmo altar com os sacrifícios do povo. E assim como no passado a glória de Deus encheu o templo, cada pessoa que apresentar o seu sacrifício nessas arcas, elas também, pela fé, passarão a ter a vida extraordinária, porque a glória de Deus vai encher a vida delas. Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus, aqui com o teu servo, nós confirmamos o que já está determinado. A tua palavra diz que o que duas pessoas concordarem aqui na terra será concordado nos céus. Porém, nós não estamos com os nossos pés na terra, mas nós estamos com os nossos pés no altar, lugar aonde há um encontro entre o Criador e a criatura. Então, meu Deus, honra o que nós estamos aqui firmando no teu altar e diante do teu nome. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que Deus abençoe você.